Oração para aceitar Jesus como Salvador. Graça e paz, eu sou o Pastor Beto e quero orar com você nesse momento. Olá, que bom te encontrar mais uma vez para juntos orarmos a Jesus. E hoje eu quero te convidar a fazer a oração mais importante que qualquer ser humano pode fazer em toda a sua existência. É a oração para aceitar Jesus como Salvador. A solução de redenção, de remissão, de alcance, de reconexão, de religação do homem com Deus, nunca partiu daquilo que o homem pudesse fazer. O próprio Deus enviou o seu único Filho para que todo aquele que nele cresce não perecesse, mas tivesse a vida eterna. Então a solução veio de Deus para com o homem. O presente de Deus, chamado Jesus, foi entregue à humanidade. Só que o presente só é presente se ele for aceito. Se de nada adianta Jesus ter sacrificado a sua própria vida por amor a nós e nos ofertar gratuitamente a salvação em Deus, eterna, e nós não estendemos as mãos para aceitarmos esse presente. Então, nesse momento, eu quero te dar a oportunidade de você aceitar Jesus como seu Salvador pessoal. E você pode fazer isso através de uma oração, manifestando o seu desejo, a sua vontade. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, clique no botão abaixo do vídeo, vai lá no inscrever-se e ao lado vai aparecer um sininho. Clique nele também para sempre ser avisado quando enviarmos novas orações. Não esqueça também de clicar no joinha para deixar o seu like nesse vídeo. Quero também te convidar a refletir na passagem bíblica, no livro de Romanos, no capítulo 10, no versículo 9, na voz do pastor Cornélio Augusto. Vamos ouvir e depois nós vamos orar juntos. A saber, se com a tua boca confessares ao Senhor Jesus e em teu coração creres que Deus o ressuscitou dentre os mortos, serás salvo. Ore comigo assim: Senhor Jesus, eu te convido nesse momento para entrar no meu coração e fazer morada permanente. Eu aceito, Jesus, o teu sacrifício na cruz em meu favor. Eu te aceito, Jesus, como meu único e suficiente Salvador pessoal. Eu entrego o controle da minha vida em tuas mãos. Eu te peço que o Senhor tome conta dos meus caminhos, planos, sonhos, guia os meus passos, escreve o meu nome no livro da vida, perdoa os meus pecados. Eu confesso que sou pecador, andei distante de ti, tomei nas minhas próprias mãos o controle, a direção, a condução da minha vida. E hoje eu devolvo, Senhor, toda a condução, o volante da minha vida em tuas mãos. Jesus, eu te peço que você faça morada permanente dentro de mim. Muda o meu ser, transforma a minha natureza, perdoa os meus pecados, me limpa de todas as minhas impurezas, muda os meus conceitos, valores, reescreve a minha história, me dá uma nova chance. Eu te recebo, Jesus, como presente de Deus para me salvar e me conduzir e me indicar o caminho que eu devo andar. Eu quero o Senhor como meu Salvador e meu Senhor a partir de hoje. Ó Deus, o Senhor ouviu a oração que esse teu filho, essa tua filha fez a ti nesse momento. Ele não orou para mim, ele orou para o Senhor. E como a gente ouviu o Senhor no texto de Romanos, quando nós confessamos com a nossa boca ao Senhor e com o nosso coração nós cremos que Deus o ressuscitou dos mortos, nós seremos salvos.
Porque a tua palavra diz também que com o coração se crê para a justiça e com a boca se faz confissão para a salvação. Porque a tua palavra diz ainda que tudo aquele que nele crê, que em ti crê, Jesus, não será confundido. Pelo contrário, diz que todo aquele que invocar o teu nome, Senhor, será salvo. Então, Deus, essa pessoa que aceitou a ti agora como seu único e suficiente Salvador, essa pessoa que te convidou para o Senhor tomar o assento número um, para o Senhor tomar em suas mãos as rédeas da vida dele, da vida dela, essa pessoa, Senhor, independente da sua idade, do seu momento, do que ela já viveu, do que ele já viveu, do que já fizeram, independente, Senhor, de origem, de classe social, de idade, se eles estão, Senhor, consciente e voluntariamente, Senhor, com esse entendimento, te convidando agora para entrar na vida deles, te aceitando como presente de Deus, sabemos, Senhor, pela tua palavra, que o Senhor vai transformar essa vida, vai perdoar os pecados dessa pessoa, vai escrever o nome dela no livro da vida, vai preparar um lugar na casa do teu Pai, onde há muitas moradas, para que essa pessoa possa passar a eternidade, vai dar alegria, Senhor Jesus, nessa vida e na outra, Senhor, paz e eternidade. Essa pessoa passa a ser feita, transformada, a tua imagem e semelhança, passa a ser seu filho, sua filha, porque a todos quanto receberam, Jesus, o Senhor deu o poder de ser feito teu filho. Eu te agradeço por esse momento. Talvez essa pessoa, Senhor, não tenha compreensão completa, entendimento completo da decisão, da atitude, da oração que ela fez agora. Mas, Senhor, aclara pelo teu Espírito Santo essa mente, esse coração, desenvolve essa salvação, instrui acerca do caminho, acelera o discipulado, Senhor, muda, transforma todas as áreas da vida dela e que ela seja um bom testemunho, um sinal, um símbolo, um exemplo, uma referência para todos que conheciam ela antes e passarão a conhecer agora que ela te conhece e agora que o Senhor habita dentro dela. Jesus, obrigado por esse momento. Eu te agradeço, Senhor, eu te glorifico por essa pessoa que te aceitou como seu Salvador agora. E dá uma nova vida e que venham os testemunhos de toda a transformação que o Senhor vai operar. Amém, Senhor. Amém, nosso Deus. Amém, nosso Espírito Santo. Amém, Jesus querido. Deus te abençoe, meu irmão, minha irmã. Parabéns pela tua decisão de ter aceitado Jesus como teu Salvador nesse momento. Um forte abraço. Siga-nos aqui em oração.